Muito bem, pessoal, vamos lá. Nós vamos então aqui dar continuidade ao nosso estudo do livro. Só um instantinho. Do nosso livro Caminhos de Volta, Espíritos Diversos, Psicografia do Chico. Nós vamos hoje com a proposta de dois temas, né? O primeiro tema. 28, Direitos da Mulher, e depois o 29, a questão da caridade. Então nós vamos aqui, os direitos da mulher, que é um tema sempre muito, muito interessante de nós abordarmos, e ao mesmo tempo um tema que nos mostra, né, o quão limitados nós estamos para compreender, né, a importância da diversidade dos gêneros com o qual nós reencarnamos, o papel de cada um de nós ao elaborarmos um projeto reencarnatório, o porquê estarmos nesta ou naquela condição dentro de uma experiência de sexo. Né? Bom dia, Marion. E porque a gente lembra sempre, né, que quando nós falamos nesse tema, nós vamos observar primeiro o sexo, que diz respeito à nossa constituição biológica, se nós nascemos com o sexo masculino ou com o sexo feminino. Quando nós falamos em sexualidade, é a forma como cada indivíduo vivencia a experiência da sua sexualidade com os seus parceiros, com suas parceiras, enfim, e isso diz respeito ao seu foro íntimo. E depois nós temos um terceiro ponto, que é o gênero, que é como nós nos identificamos psicologicamente, emocionalmente, dentro da experiência, da vivência que nós temos aqui no nosso mundo físico. Então, hoje nós abordamos isso com uma certa displicência, com uma certa irresponsabilidade, porque nós damos vazão a sentimentos que nós trazemos ainda, e ao mesmo tempo também, né, estimulados pelas experiências do nosso mundo, nós buscamos ali conquistar a nossa felicidade de acordo com as nossas conveniências, de acordo com os nossos interesses naquele momento, sem termos uma noção clara da importância de nós estarmos aqui no mundo encarnados, e estando aqui encarnados, de que forma que nós vamos desempenhar esse papel. Então, quando nós pegamos um artigo como esse, Os Direitos da Mulher, nós vamos perceber, né, numa sociedade onde existe ainda, né, uma ideia patriarcal, em que o homem tem ali a predominância, e essa predominância vem como resultado da força que sempre exerceu durante essa jornada evolutiva, a imposição da força, muitas vezes a imposição da violência, né? A mulher sempre foi vista como sendo, né, aquele ser que sempre foi submetido, sempre foi agredido, sempre foi dominado. E nós temos visto agora, né, já nessas últimas décadas, talvez 6 ou 7 décadas, e isso foi bastante interessante, né, porque é uma experiência histórica, que a nossa sociedade, principalmente sociedade ocidental, vivenciou, quando nós tivemos aquela grande guerra, né, na Segunda Guerra Mundial, que terminou ali em 1945, quando nós tínhamos ali uma situação bastante peculiar. Os homens, né, a própria sociedade patriarcal tinha essa ideia que os homens iam para a guerra e as mulheres ficavam em casa ou ficavam no próprio país, cuidando da produção dos recursos para a guerra. Quando a guerra acabou, os homens então voltaram para casa. E ali então foi aberta aquela chamada caixa de Pandora, né? Quando você abre, aquilo que sai já não volta mais. E quando os homens voltaram para casa, encontraram mulheres que começaram a se valorizar, começaram a impor o seu valor para a sociedade, e aí então já não era mais possível voltar e encontrar aquela mulher com aquele perfil de ser dona de casa, porque elas diziam na época: enquanto vocês estavam na guerra, nós estávamos aqui trabalhando.
E aí, então, essa ideia da independência que a mulher começou a conquistar provocou uma grande revolução. E isso, mais uma vez, no nosso mundo ocidental. Porque ainda no Oriente, né, no Oriente Médio, no Oriente, a mentalidade era outra. Mas aqui no mundo ocidental provocou uma grande revolução. Tanto que por volta ali de 1960, 1970, houve ali uma grande mudança no pensamento feminino, inclusive surgindo aquele movimento do feminismo, exigiam os seus direitos, exigiam o seu reconhecimento diante da sociedade. E aí começamos então a ver não apenas a conquista do espaço, mas também uma forma de viver, por exemplo, a liberdade da sexualidade. Começamos a perceber, por exemplo, a mudança de comportamento na relação, né, junto da família, as mulheres querendo conquistar aquele espaço. E aí, então, nessa ânsia, nessa necessidade que nós tínhamos de cada um, cada indivíduo agora, independente do seu gênero, independente do seu sexo, querer conquistar o seu espaço, nós começamos a focar muito mais aqui no nosso desenvolvimento, no nosso mundo físico, no nosso mundo material. Então, o que importa para nós é, já que nós nascemos, aqueles que querem constituir família, havia aqueles que queriam conquistar a sua independência financeira, aqueles que desejavam o seu desenvolvimento intelectual. Cada um, então, começou a buscar o seu espaço. E aí, então, que nós começamos a entrar em conflito com aquilo que faz parte da nossa programação reencarnatória. Exatamente porque nós não conseguimos entender ainda o porquê de um indivíduo reencarnar nesse sexo ou naquele sexo, independente do gênero com o qual ele se identifica. Porque aqui agora nós falamos de biologia. E é nessa biologia que nós vamos encontrar. Aqui, nesse texto, os direitos da mulher, a grande relevância do papel da mulher como sendo o portal, digamos assim, entre aspas, da reencarnação, porque é através dela que os espíritos, então, gerando aquele organismo, conseguem se estabelecer aqui no mundo material. Mas aí nós vamos encontrar, então, mulheres que abrem mão desse papel. E é, então, que nós entramos nessa grande dificuldade de compreendermos do porquê a ter esse compromisso, se muitas vezes esse compromisso não é cumprido. E quando ele não é cumprido, que tipo de consequência isso traz? Porque a visão é, o corpo feminino gera um novo ser. Quando esse corpo feminino não é utilizado com essa finalidade, justamente ele, qual é qual a extensão do seu papel além da reprodução apenas? Né? Então, é isso que gera para nós uma grande limitação, uma grande dificuldade. Mas vamos lá, então, aqui entender o que que Emmanuel traz para nós, inicialmente, com a introdução do Chico, quando ele diz assim: conversávamos antes da reunião sobre os direitos da mulher perante o homem. Os comentários eram os dos mais diversos quanto ao que ocorre no mundo nesse sentido. Então, eles falavam aqui da visão de mundo, bom dia, Fabi, da visão de mundo que se tinha naquela época, década de 1970, na relação entre homem e mulher. E, naturalmente, aqui, mais uma vez, nós estamos falando de uma perspectiva ocidental. Porque quando nós falamos numa perspectiva oriental, nós temos um outro tipo de comportamento. Basta a gente ver de que forma que os países do Oriente Médio lidam com a relação entre homens e mulheres. Basta ver principalmente a imposição, né, de tradições e também do próprio comportamento dentro de determinadas religiões, como no caso do islamismo, por exemplo. Quando nós vamos lá para o Extremo Oriente, quando vemos também qual a relação entre homens e mulheres em países como China, como Japão, como Índia, que são ali países que trazem uma grande quantidade de indivíduos e tem uma relação muito diferente entre homens e mulheres, direitos diferentes, em que as mulheres muitas vezes, naquela época, sofriam pela submissão, pela imposição da visão patriarcal. Então, quando coloca aqui para nós nos comentários, eram os mais diversos quanto ao que ocorre no mundo nesse sentido. Quando os deveres em pauta nos chamam à tarefa, o livro dos Espíritos, aberto ao acaso, deu-nos a questão 201 para estudo. Após as explanações habituais, o nosso caro Emmanuel trouxe-nos a página Especialmente a Mulher. Então vamos aqui inicialmente para o livro dos Espíritos,
colocando para nós aqui a questão 201, que diz assim para nós, aqui nesse caso 201, sexo nos espíritos, lá no livro 2, capítulo 4, pluralidade das existências. Então, nessa pluralidade, quer dizer, né, uma existência plural, uma existência que vai além daquela única, dentro da visão tradicional que nós temos, né, dizendo que o indivíduo nasce apenas aqui uma vez no mundo, e essa única vez é a única oportunidade que ele tem de se desenvolver, de evoluir. Mas quando nós falamos numa existência plural, nós falamos então que nós temos ali incontáveis oportunidades de estarmos aqui reencarnados. E aí então, dentro dessa pluralidade das existências, claro que não poderia deixar de constar qual a relação do espírito com o sexo com o qual ele reencarna. Lembrando mais uma vez que a palavra sexo diz respeito à sua constituição biológica. E isso também, inclusive, né, como a gente vai na atualidade, nós vemos muito isso, um conflito que existe no nosso entendimento entre o sexo biológico, o gênero do indivíduo e a sua questão espiritual, do porquê ele está reencarnado e porquê muitas vezes nós encontramos, né, conflitos, encontramos conflitos no sentido da forma como o indivíduo se vê e no organismo que ele possui. E claro, da sua sexualidade, na forma como ele se relaciona, né, com os seus parceiros. Então, são temas, mais uma vez aqui, bastante instigantes, e nós temos poucas informações a esse respeito, né? Tanto, inclusive, que muitas vezes trazemos uma visão distorcida dessa realidade, como acontecia, por exemplo, nas décadas de 70, décadas de 1970, 1980, quando, por exemplo, a homossexualidade era visto como um distúrbio psiquiátrico, em que existem, inclusive, propostas dentro da medicina, dentro da psicologia, dentro das religiões, de curar o indivíduo que era homossexual. Né? Então, quer dizer, visão limitada que nós trazemos ainda. Bom, nesse item, então, na questão 201, só para a gente completar aqui as questões, nós temos a questão 200, 201, 202. São apenas três questões no Livro dos Espíritos que tratam desse tema altamente e profundamente complexo. Então a gente vê assim, o quão ainda escassas são as informações, são as instruções que nós temos a respeito desse tema. O indivíduo, mais uma vez, quando ele vai reencarnar, ele elabora o seu planejamento reencarnatório, o seu projeto reencarnatório, e aí então existe a proposta, olha, você vai reencarnar no sexo masculino ou no sexo feminino. O que exatamente determina tudo isso? É claro que nós sabemos que trata-se, por exemplo, né, no caso da sensibilidade que a mulher traz, que nós já vimos. Então tem atributos masculinos, tem atributos femininos que precisam ser desenvolvidos, mas por mais que nós queiramos, existe ainda muita limitação, porque somente observando na prática o efeito desses atributos sobre a formação e o desenvolvimento de um indivíduo é que nós vamos compreender, só que nós não temos essa visão. Que essa visão só é possível quando ela é observada da perspectiva espiritual. Porque na perspectiva terrena, nós temos aqui uma única visão, o momento em que o indivíduo nasce e o momento em que o indivíduo morre e a forma como ele viveu essa trajetória, esse espaço entre esses dois extremos. Fora isso, nós não sabemos como o espírito era antes e como o espírito ficará depois. Portanto, nós especulamos apenas, trazemos ali algumas das nossas análises sem pouquíssimos resultados que tragam para nós um esclarecimento maior. Então, por isso, mais uma vez, Kardec colocou, especialmente naquela época, no século XIX, quando ainda a sociedade era bastante patriarcal, ou seja, os homens dominavam aquela sociedade, não tinha muito interesse em analisar, em compreender exatamente esses aspectos. Então, aqui, sexo nos espíritos, três questões apenas, para não ler apenas uma. Para não ler apenas umas, nós vamos então ler aqui as três, que são três questões bem pequenas, né, para vocês terem uma ideia. Né, o tema que fala sobre os animais aqui no mundo, né, quem são os animais, princípios inteligentes, tem mais questões do que sexo nos espíritos. Então vamos lá.
Tem sexo os espíritos, questão 200. Não como o entendeis, pois que os sexos depende da organização, mais uma vez uma questão biológica. Há entre eles amor e simpatia, mas baseados na concordância dos sentimentos. E aqui ele já fala não apenas da questão da organização, mas ele fala também agora do relacionamento entre os indivíduos. Mas vamos em frente, 201. Em nova existência, pode o espírito que animou o corpo de um homem animar o de uma mulher e vice-versa? De certo, são os mesmos os espíritos que animam os homens e as mulheres. Olha só que resposta simples, pequena e que traz para nós ainda, né, a gente observa uma carência de informações. Porque não é apenas pensar se é possível o indivíduo reencarnar nesse ou naquele sexo, mas do porquê ele reencarnar. Quais as consequências dele reencarnar? E é isso que falta para todos nós. E depois na questão 202, quando errante, que prefere o espírito? Encarnar no corpo de um homem ou no de uma mulher? A resposta, mais uma vez, muito singela. Isso pouco lhe importa. O que o guia na escolha são as provas por que haja de passar. E aí, então, Kardec faz um comentário a esse respeito. Ele diz assim: os espíritos encarnam como homens ou como mulheres porque não têm sexo. Visto que lhes cumpre progredir em tudo, cada sexo, como cada posição social, lhe proporciona provações e deveres especiais, e com isso, ensejo de ganhar em experiência. Aquele que só como homem encarnasse, só saberia o que sabem os homens. Então Kardec, bom dia Sandra, Kardec procurou aqui trazer uma pequena explicação, mas muito pequena, porque quando fala da experiência dentro de uma posição social, nós temos mais facilidade de compreender a experiência que ele vai adquirir, tendo ali uma vivência com uma vida abastada, com muitos recursos, ou uma vida com pouco recurso, ou aquele indivíduo que precisa trabalhar dia a dia para sobreviver. Nós até entendemos. Agora, quando se fala em reencarnar como homem ou como mulher, aí a coisa então complica, porque cada um vai ter uma visão. E mais do que isso, nós vamos perceber que cada geração tem uma visão diferente. Aqueles que tratavam, por exemplo, do sexo, que foi o caso do estudo que eles estavam fazendo. Em 1975, quando esse livro foi publicado, era uma visão completamente diferente da nossa hoje, do século XXI, já na segunda década do século XXI, em que hoje nós temos mais liberdade, mais facilidade de tratar do assunto, mais abertura na mídia para poder debater esses assuntos. Naquela época, não. Só para a gente ter uma ideia, naquela época, o indivíduo que era homossexual, ele era altamente discriminado pela sociedade. E mais uma vez visto como um indivíduo doente psiquicamente por estar vivendo essa experiência. Hoje não. Hoje nós temos uma visão diferenciada. Então, assim, daqui a 50 anos, qual vai ser a opinião que nós teremos sobre essa mesma questão? Porque nós ficamos pensando, né? O Livro dos Espíritos será para nós um guia de estudos dentro da doutrina espírita durante quanto tempo? Porque muitas questões elas vão permanecendo, porque elas trazem uma verdade que não vamos colocar como absoluta, porque ela é muito incompleta, já que a visão ainda é bastante limitada, né? As orientações são bastante limitadas, dado que essas orientações vinham como orientações iniciais para uma nova filosofia, e muito ainda precisaria ser explorado para ter uma compreensão mais ampla, portanto não vamos tratar como absoluta, mas ela é relativa dentro da nossa necessidade. Mas outras questões do Livro dos Espíritos são questões que certamente precisarão ser revistas, ou mais aprofundadas, ou mais desenvolvidas. Então por isso aqui temos muito pouco sobre qual é exatamente a experiência, porque ele coloca para nós. Visto que lhes cumpre progredir em tudo, cada sexo, como cada posição social, lhes proporciona provações. E a pergunta fica: quais são as provações que os homens ou as mulheres devem vivenciar? Porque nós podemos até imaginar a provação, por exemplo, de uma mulher que reencarna num país como o Afeganistão.
onde a religião impõe uma diferença muito grande, quase que abissal, entre homens e mulheres, e ela nascer como uma mulher num país como o Brasil, por exemplo. Aí nós falamos em questão da mulher dentro da sociedade. Mas nós temos ainda, quais são as provações no campo sentimental? Quais são as provações no campo psíquico? Quais são as provações no sentido biológico que ela vivencia com o seu organismo? E quais são os compromissos que ela assume pelo fato de estar ali estruturada dentro daquela condição biológica de ser uma mulher, portanto, tendo a possibilidade de ser mãe? Quais são esses tipos de provações? E deveres especiais. Então, deveres especiais, quais são exatamente os deveres dos homens e os deveres das mulheres? Mais uma vez, isso depende muito do nosso entendimento em cada geração. Porque, como nós colocamos, em 1970, a função da mulher era ser dona de casa, era ser mãe, e as profissões seriam costureira ou professora. Nós, inclusive, vimos isso, algo bastante curioso, no livro Nosso Lar, que nós estávamos estudando, quando a mãe de Lísias, conversando com André Luiz, comentou exatamente isso, a importância da mulher de perceber o seu papel, e ela mencionou exatamente isso, costureira e também como professora. E o livro foi publicado ali em 1940, praticamente. Essa era a visão que se tinha. E hoje, dizer, por exemplo, para Fabi, o seu papel vai ser dona de casa e professora. Esquece o direito, tá? Esquece as suas ambições. Faculdade para quê? Se você vai apenas cuidar de filho. E assim vai. Então a gente percebe que a nossa visão a respeito das responsabilidades e capacidades depende muito de cada geração. Hoje, a partir dessas últimas décadas, talvez duas, três décadas, é que a gente vai encontrar as mulheres começando a ter um papel diferenciado. Qual será o papel da mulher daqui a 50 anos? Bom dia, Renata. Dudu colocou. Minha visão espírita, eu achava que poderia ser expiação. Já na minha visão, eu não consigo ver assim. Ainda me confunde o fato dessa transformação de gênero, onde o próprio Livro dos Espíritos não fala muito sobre o assunto. É exatamente isso. Porque cada um vai emitindo a sua opinião, a sua perspectiva, dependendo da sua posição. Né? Eu já comento essa parte também para completar. Fabi colocou, eu acho que o Livro dos Espíritos é uma base muito sólida e que vai sendo desenvolvida aos poucos, conforme a nossa condição de ter compreendido aquela base. E por isso que Kardec colocou, Fabi, que a doutrina espírita era progressista. Se nós não tivermos essa visão de que essa informação basilar que trouxe os primeiros passos precisou evoluir, nós vamos continuar estudando apenas isso. Sem sequer questionar que aquilo que foi apresentado foi num determinado momento, numa determinada época, e vai acontecer quase como aconteceu com a Bíblia, em que hoje, no século XXI, estamos estudando conceitos e experiências vividas há 3 mil anos, que é tida como verdade. Basta ver, por exemplo, né, lá no Deuteronômio, atribuído a Moisés, 1200 a.C., que fala que devem ser apedrejados os necromantes, aqueles que falam com os espíritos. Então vocês médiuns se cuidem, porque se levar ao pé da letra o Antigo Testamento, vocês precisam se esconder. Então isso tudo é a mesma coisa com a doutrina, ela é progressista, então ela vai trazendo para nós uma nova visão, vai nos estimulando a buscar novas respostas. Acredito que nascer homem ou mulher também é uma circunstância, porque vai depender das nossas necessidades espirituais e de acordo com essa espiral de progresso. E essa pergunta que a gente faz, quais são as nossas necessidades espirituais? Essa que é a pergunta chave dessa questão. Por que nós reencarnamos nessa ou naquela condição? Porque dentro da nossa visão, cada um vai emitir a sua opinião dependendo da posição que ele ocupa. Eu me recordo num debate que a gente estava tendo, estava conversando com a Miriam a esse respeito, e a gente falava sobre... É muito fácil você falar, por exemplo, da igualdade étnica, por exemplo, uma pessoa que é negra e uma pessoa que é branca, caucasiana, dentro da nossa sociedade. Se você perguntar para um branco,
falar sobre o preconceito, ele vai emitir uma opinião. Que ele pode concordar, ele pode discordar, ele pode achar um absurdo. Mas é fácil você falar de preconceito quando você não é alvo do preconceito. Agora, quando você fala com uma pessoa negra, para ela dizer sobre o preconceito, ela vai ter uma visão diferente. A mesma coisa entre homens e mulheres. Um homem falar sobre os direitos das mulheres, a grandeza das mulheres, a responsabilidade das mulheres é uma coisa. Agora, a mulher falar sobre a sua própria responsabilidade é outra. Então, é exatamente isso. Nós estamos falando de uma visão aqui do mundo físico, mas e do mundo espiritual? Nós teremos também visão diferente. O homem encarnado tem uma visão. O espírito que se prepara para se reencarnar como homem tem outra visão. O espírito, uma mulher encarnada é uma coisa, o espírito encarnado no sexo feminino é uma coisa, um espírito que se prepara para isso é outra coisa. Sim, Dudu, concordo. Então, esse é o grande desafio para nós entendermos exatamente qual os atributos e qual a importância, quais são as responsabilidades e quais são as provações, como Kardec colocou para nós aqui nesse comentário. Colocou também, Fabi, né, mas quem tem mais forte, né, quem tem mais forte, né, uma ou outra característica, não há necessidade de modificações. Mas pensa no mocinho que adora maltratar a mulher, né, nascer como mulher, pode lhe dar outra perspectiva da agressão, por exemplo, é uma forma dele aprender tudo isso. Né, mas ainda assim a nossa visão é tão pequena a esse respeito. Né? Imagina só esse exemplo que você falou de não poder estudar porque nascemos como mulher, numa cultura que não permite o estudo. Talvez circunstancialmente seja ruim, mas espiritualmente pode ser o objetivo auxiliar o progresso, de processo de persistência ou até resiliência, ou valorização dos estudos para alguém que tenha valorizado, por exemplo, apenas a beleza. Né? Acha fascinante o estudo quanto às necessidades e como elas são trabalhadas na encarnação. Então, essas opiniões que a gente tem, são opiniões que dizem respeito ao nosso... eu penso uma visão limitada. Agora, e o espírito? Qual exatamente a sua necessidade de aprendizado? De que forma que ele vai vivenciar isso tudo? De que forma que muitas vezes nós encontramos, né, esses gêneros que diferem da constituição biológica? Do porquê há isso tudo? Até mesmo dentro do espiritismo, a gente lembra, encontrando, por exemplo, escritores espíritas de 1980, 1970, que traziam como sendo uma distorção, uma inversão espiritual. E hoje nós falamos em inversão, traz para nós uma visão pejorativa da vivência desses gêneros que não são compatíveis com o sexo, com a parte biológica. Você teria quase que uma ofensa você falar sobre isso. Mas naquela época se falava, porque era a visão que a sociedade tinha. Portanto, mais uma vez, cada geração vai ter o seu entendimento a respeito dessas experiências. Porque nós estamos aqui no mundo físico especulando sobre questões que nós... Porque precisaríamos entrar, né, fazer parte do processo de análise da vivência desse ou daquele sexo de um espírito que se prepara para reencarnar. Aí sim nós teremos um entendimento. Porque aí nós analisaríamos quem é o espírito, o que, que ele está vivenciando, qual a sua necessidade de aprendizado. Depois que ele reencarna, vem o balanço, quando ele volta para o mundo espiritual. O que, que ele aprendeu, onde ele falhou. Então a nossa visão é uma visão... seria quase para nós, né, pensarmos no sexo dos anjos, como se diz. Né? Ou ficarmos especulando, existe vida no universo? Cada um vai ter uma opinião. Mas estamos muito longe de ter uma compreensão básica desse processo do sexo, né, na influência sobre o espírito como uma experiência de evolução. A Renata colocou, né, e vendo de um modo maior, encarnamos na dualidade, para aprendermos a viver e entender que somos todos iguais. Porque em um plano maior, o espírito é livre em sua evolução, né, as amarras de gêneros vão se liberando. Pois é, não, essa é uma visão macro, né, Renata, que a gente vai vendo que o espírito, então, ele vai se equilibrando, conforme ele vai vivendo cada experiência, né? Mas o que, que ele aprende em cada uma dessas experiências? Esse, para o detalhe, esse é o grande mistério para todos nós. E se eu tivesse, por exemplo, nascido num corpo feminino, qual seria a minha experiência pessoal, eu, André?
que eu estaria aprendendo de diferente daquele que eu aprendo agora? E se vocês que nasceram como mulheres hoje, se vocês reencarnassem num corpo masculino, qual seria exatamente ali a mudança que vocês vivenciariam em termos de experiência, em termos de aprendizado? Olha quantas questões vão surgindo, quantas interrogações vão saltando da nossa mente. Mas vamos lá, vamos aqui então que, na verdade, o nosso estudo, como nós vimos aqui, o tema, ele é, bom dia, soldado, os direitos da mulher. Então vamos lá. Emmanuel traz então a seguinte questão, especialmente a mulher. Fabi colocou, né? Deixa eu ver aqui. Bora lá estudar o tema, né? Eu acho importante mudar a perspectiva de provas e expiações no sentido de sofrimento para o sentido de aprendizado, de sensibilização. E aí a gente tem que pensar muito mais em termos de aprendizado espiritual. Essa é a perspectiva, né? Pois é, mas até hoje as mulheres também jogam, Fabi. Você não joga porque não quer. Se pegar as brabas do Corinthians, por exemplo, lá, aquelas mulheres que são valentes, estão lá, ó, jogando bola, firmes e fortes, sem nenhum tipo de constrangimento. Mas há alguns anos, por exemplo, se colocar há 20 anos, né, aquela menina que quer jogar bola, ela já era taxada pejorativamente. Como é que pode uma menina querendo jogar bola? Menina tem que brincar com boneca. Olha só, hoje não, hoje elas estão disputando aí, né, firmes e fortes o seu espaço e fazendo bonito ainda por cima. Embora tendo muito ainda que conquistar. Né, o soldado lembrou aqui das áreas que as mulheres estão em quase todas, né? É, aqui o futebol de mulher é melhor visto que o dos homens, né? Depende do ponto de vista. Bom, as mulheres aí nos Estados Unidos foram campeãs mundiais, né, Renata? Os homens ainda estão patinando, né? Então, virou um esporte realmente aí bastante curtido. Vamos lá, especialmente a mulher. Vamos entender o que Emmanuel traz para nós. Viu só? Você ia ser uma filha mal vista, Fabi. Como é que pode? A filha dele joga futebol, que coisa absurda. Viu só? Só se passaram algumas poucas décadas. Vamos lá. Emmanuel diz assim, então, mais uma vez aqui o título, especialmente a mulher. Homem e mulher guardam idênticos direitos perante as leis da vida. Em ambos, análogas características de mortalidade. Nos dois, os mesmos atributos do Espírito Eterno. Entretanto, a sabedoria da criação entregou à mulher as chaves da vida. Com ela, a repetição do berço nos prodígios do renascimento. O homem dominará a natureza, erguerá impérios, influenciará povos ou marcará a época. No entanto, a humanização de tudo isso pertence à mulher, que o embala nos vínculos de sua própria renovação. Por muito poderosos haviam sido os conquistadores da terra, no passado e no presente, e por mais cultos os filósofos que traçam as diretrizes da cultura humana, de nenhum deles a vida suprimiu a necessidade das entranhas femininas para que se lhes gerasse a existência. E ainda agora, quando a ciência do mundo se dispõe a intervir nos processos da reencarnação, procurando nova nidação dos recursos genéticos a favor da gestação em proveta criadora, nenhum sistema de sublimação espiritual pode substituir a assistência materna no trabalho do renascimento físico, porque unicamente o amor é a luz da civilização, conduzindo-a para a integração com Deus. Se te encontras na experiência feminina, ante os impositivos da evolução, é natural te compreendas no mesmo nível do homem relativamente à cultura e à inteligência, com a mesma segurança de competência. Mas, para demonstração disso, não busques os pontos de vivência em que a maioria dos homens falhou tantas vezes. Para te mostrares tão eficiente quanto os melhores companheiros da Terra, não é necessário desças aos precipícios a que tanto se arrojaram na própria imprevidência. Recorda que podes ombrear com todos eles em matéria de trabalho e habilitação,
entendimento e responsabilidade. Mas é preciso pensar que Deus não confiou aos homens os dons que te concedeu na perpetuação da vida e no sustento do amor. Emmanuel, então, aqui trouxe para nós, assinando essa mensagem, e o grande reforço que ele coloca as mulheres com igualdade, em termos intelectuais, em termos de responsabilidades, em termos de habilidades e tudo mais, de habilitação também, mas ele coloca um elemento a mais, a capacidade que a mulher tem da perpetuação da vida e no sustento do amor. Colocando então que nesse ponto as mulheres se destacam. E aí então nós vamos entrar mais uma vez, as mulheres se destacam. Mas como os espíritos não têm sexo, cada espírito pode reencarnar dentro de uma determinada experiência de acordo com a sua necessidade. Então significa que biologicamente nós encontramos elementos no organismo que vão então influenciar na forma como o espírito vai vivenciar essa experiência. Então ele vai sofrer ali uma alteração hormonal, por exemplo, uma influenciação cultural, porque ele vai reencarnar dentro de uma determinada experiência. E aí então ele vai aprendendo com tudo isso. E mais do que isso, outros tantos elementos que vão sendo ali misturados, mesclados nessa experiência encarnatória, que vai fazendo com que o espírito então desenvolva essa sensibilidade. Porque não é apenas ali o corpo físico, ou apenas ali também, né, a cultura que vai fazer com que ele aprenda a ser mulher, por exemplo. O que mais vem como elementos que vão ajudá-lo na melhor compreensão dessa experiência vivida? Quão grande será então, né, a influência que a maternidade, por exemplo, exerce no psiquismo das mulheres? Que os homens não são capazes de vivenciar isso tudo, a não ser de uma forma muito superficial. E no caso ali, da condição de pais, né, da condição paternal. São essas questões, então, que vão gerando em nós tantas e tantas dúvidas, né, a respeito dessa experiência vivida. Muitas vezes o espírito vivenciando, dentro da sua necessidade, vai vivenciando várias reencarnações dentro de uma mesma, de um mesmo sexo. Não falamos aqui de gênero, nós falamos de sexo. O sexo biológico. Ele reencarna num corpo feminino, depois reencarna de novo nesse corpo feminino, depois reencarna mais uma vez nesse corpo feminino. E a questão é como a sua mente vai processando tudo isso, como o espírito imortal que ele é. E aí depois, de acordo com a necessidade, ele vem num corpo masculino. De que forma que essa mudança de sexo altera também o seu psiquismo? Há aqueles espíritos que assimilam essa mudança com mais facilidade e há aqueles espíritos que têm mais dificuldade em compreender essa alteração? De que forma que essa incompreensão, essa dificuldade ou essa resistência até faz com que o espírito, então, sofra mais ou menos o resultado dessa experiência? Nós tivemos até, né, recentemente, lendo o nosso livro Nos Dramas da Obsessão, Nos Bastidores da Obsessão, desculpem, Dramas da Obsessão é da Dona Ivone, né? Nós estamos nos Bastidores da Obsessão com o Manuel Filomeno de Miranda. Ele conta para nós aquele caso que foi estudado no anfiteatro, lá com o Dr. Teofrastos, em que aquele espírito em desdobramento foi trazido, ou melhor, foi levado, né, até aquele anfiteatro, para que intensificassem o processo de obsessão. E aí o que nós vamos lembrar? Que era aquele caso em que o homem, então, era casado com uma mulher, essa mulher o traiu e cometeu um assassinato, ele, então, um espírito assassinado, se tornou, buscando vingança, se tornou o seu obsessor, aquela mulher depois, então, ela desencarnou. Desencarnada, ela teve um novo planejamento, reencarnou como homem, e esse espírito obsessor intensificou nesse homem as tendências femininas do passado. Olha só as coisas como foram acontecendo.
E aí, então, esse espírito, pelo que se comentava no livro, de uma forma superficial, porque era um caso ali en passant que estava sendo falado, né? Apenas para mostrar ali o tratamento que esses espíritos recebem naquele anfiteatro, né? Naquela organização, não era ali o propósito trazer ali colocar um holofote em cima daquele caso, mas apenas ali uma pequena menção, mas mostra, por exemplo, esse caso de uma inversão de sexo, em que o espírito de um sexo passa para um outro sexo, e nesse caso ele tem ali uma influência, né? Ele sofre psiquicamente com isso. E aí então a pergunta foi também, que poderia ser feito, coisa que nós não sabemos, por que que houve a necessidade dessa mudança de sexo para aquele espírito? O que que ele deveria aprender com isso? Porque na condição de mulher ele acabou cometendo um crime. Será que essa mudança de sexo apenas seria suficiente para que ele não cometesse novamente esse mesmo crime, só porque reencarnou como homem? E aí então nós vamos perceber que essas experiências, embora nós tenhamos ali um escopo maior, mostrando, né, o tipo de aprendizado que um espírito reencarnando como homem ou reencarnando como mulher vai aprender, de um modo geral, nós vamos ver ali pontualmente cada indivíduo vivendo essa experiência de uma forma muito específica. Muito específica. Dudu trouxe para nós aqui, né, essa estrutura perispirítica, que possa haver uma renovação de pensamentos diferentes, consciências divagadas, onde esse espírito teria um grande e novo aprendizado no seu novo sexo. Né? É que essa estrutura perispirítica nessas mudanças de sexo. Né? Então, aqui mais uma vez trazendo para nós, né, que essa mudança, a mudança na própria estrutura perispirítica também. Então, quer dizer, o perispírito interfere na mente do espírito, fazendo então como que ele vivencie, né, essas diferenças, essas experiências diferentes, trazendo ali para nós, por exemplo, consciências divagadas, onde esse espírito teria um grande e novo aprendizado no seu novo sexo. Quer dizer, consciências divagadas são aqueles espíritos que são completamente ali alheios às responsabilidades. Não, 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 soldado, pelo contrário. Quando nós falamos em sexo, nós falamos em biologia. O gênero é uma questão psíquica, né? Então, no início eu comentei sobre isso, que nós estamos falando do sexo biológico. O gênero é a forma como o indivíduo se vê, né, encarnado aqui no mundo, e a forma como ele deseja viver as suas experiências afetivas, psíquicas e tudo mais. Mas nós falamos especificamente de biologia, né? Não, não, o gênero seria o psiquismo do indivíduo, o modo como ele se vê. Porque essa é a grande diferença que nós temos, né? Então, o gênero é assim: olha, eu estou num corpo masculino, mas eu não me vejo dessa forma. Eu estou num corpo feminino, mas eu não me vejo dessa forma. Isso é gênero. O sexo é: olha para o seu corpo e qual é a sua constituição, né? Fabi colocou ali em cima, né? Olha só, pensando nessas questões, vamos pegar o caso do futebol, né? Não, vamos sim, Fabi, imagina. Aqui não dá para se apagar, né? Vamos ler sim, pera lá. Pois é, né? Mas vamos sim, porque exatamente essa troca de ideias, pessoal, que faz com que o nosso estudo seja rico, né? Né? Pensando nessas questões, vamos pegar o caso do futebol, que a gente fala aqui no caso de uma cultura. A cultura vivenciada por determinado gênero. Aliás, pensei no meu irmão rindo aqui de mim, porque, né, não daria certo, porque se um jogador caísse, acho que eu ia lá ver se estava tudo bem, né? Se fosse uma jogada mal intencionada, né? Ia falar com o jogador e nem ia querer saber do time, né? Porque se fosse errado, ia ser, né? Ia ser contra, com ele mesmo, né? Mesmo que fosse do meu time. Aí não tem a ver com o corpo, é meu mesmo. Né? Sou muito banana, né? Acho que por isso nasci mulher mesmo. E como homem, talvez brigasse, né, com o folgado, mas como mulher, né, e baixinha, né, melhor lidar com isso de outra forma. O que você colocou, Fabi, é muito legal. Embora você tenha achado que seja algo dispensável, não é. Porque é exatamente isso que, quando nós falamos no espírito, quando ele, como o próprio Emmanuel trouxe para nós, olha só. Ele diz assim no final, ó:
É preciso pensar que Deus não confiou aos homens os dons que te concedeu na perpetuação da vida e no sustento do amor. Então não é somente a questão biológica de ser capaz de gerar a vida, mas é também o sustento do amor. E é essa sensibilidade que você colocou, em que você está jogando bola, de repente machuca uma outra pessoa, aquela grande preocupação de saber se está tudo bem, como é o instinto feminino, como é o instinto materno. Então é esse tipo de experiência que nós compreendemos muito pouco. Porque hoje nós temos a psicologia, nós temos a psiquiatria, que são ciências que fazem estudos a respeito do psiquismo humano, mas é uma visão limitada na nossa existência terrena. Mas e qual é exatamente ali as conquistas do espírito vivenciando tudo isso? Então, enquanto o homem, como foi colocado aqui, os homens são grandes conquistadores. Por quê? Porque existe ali aquela força bruta que faz parte da nossa natureza. Enquanto que as mulheres trazem a sensibilidade. Então, enquanto o homem, além de machucar, ainda vai tirar a satisfação, a mulher corre para ver se o joelho ficou ralado. E é exatamente esse instinto feminino que nós estamos falando, que isso só pode ser observado nos espíritos que têm desenvolvido essa sensibilidade. E aí nós vamos encontrar, né? Inclusive tem até uma ideia que fala do Yin e do Yang, né? Que são ali ideias, né, das ciências orientais ou da cultura oriental, que fala, por exemplo, que nós temos ali homens que trazem ali um espírito sensibilizado, não quer dizer afeminado, nesse sentido pejorativo que nós colocamos, mas homens que trazem uma sensibilidade. Me recordo até de ter lido algo muito curioso, que dizia assim, que o Chico, por exemplo, é um espírito que reencarnou num corpo masculino, mas traz uma sensibilidade feminina. Pela forma como ele lida com o amor, pela forma como ele lidava com as pessoas. Já a Madre Teresa era um espírito que nasceu num corpo feminino, mas trazia uma força masculina. Porque ela precisava se impor naquela sociedade, e ela era muito forte para encarar aquelas pessoas. Ela chamava atenção, ela puxava a orelha de chefes de Estado. Então mostrava assim que a biologia é uma coisa, o espírito traz outro tipo de tendência, um outro tipo de impulso, que são conquistas que ele alcançou. Então, embora ela fosse muito sensível no sentido, ela, Madre Teresa, no sentido de cuidar, por exemplo, né, daqueles que são descuidados, esquecidos e tudo mais, ela era um espírito que quebrava barreiras para poder fazer com que a sociedade se sensibilizasse. O Chico, por outra vez, não. Ele sensibilizava através de gestos de amor muito mais delicados do que ela. Então mostrava para nós que cada espírito tem a sua força. Que é uma questão de força, não é uma questão de gênero que nós estamos falando. A Renata colocou ali em cima, né? Você ainda está vendo muito frágil como somos, né? Tenho certeza que muitos homens também gostariam de correr e ver se o amigo está bem, mas não o fazem ainda por questões culturais, né? Mas tem aquela preocupação, né, Renata? Ele dá uma chegadinha lá, vê se o cara se machucou, dá um tapinha na cabeça dele e vai embora, né? Já a mulher vai lá, ela limpa o joelho, tira a poeira, vê se está tudo bem. Então a gente vê como as coisas são, né? Deixa eu ver aqui, o soldado colocou, não se fala mais em sexo masculino ou feminino, ao se considerar homens e mulheres nesse contexto diverso, mas que não se limita somente a esse contexto, né? Esses conceitos incluem pessoas que se identificam com o gênero ao qual pertencem, né? Por isso que esclarece. Não entendi, sim, né? Mas é importante a gente lembrar que nesse caso a gente fala aqui sobre o espírito que reencarna num corpo que traz características masculinas ou femininas. Né? Porque o espírito, quando ele reencarna, traz a sua programação reencarnatória. Viver determinado se enxerga. Né? Falou tudo, eu não sabia. Por isso em palavras, não é legal. Né? Então, pessoal, né, esse tema, na verdade, para nós, ele acaba apenas nos instigando, né, a pensarmos um pouco mais sobre essa questão que Emmanuel trouxe para nós aqui. Mais uma vez, né, o tema foi Direitos da Mulher,
e depois especialmente a mulher. Mas a gente vê poucas vezes alguma mensagem, especialmente ao homem, por exemplo, para a gente poder compreender o que exatamente o plano espiritual teria para nos falar sobre as experiências do espírito que reencarna num corpo masculino. Logo aqui no início, nos dois primeiros parágrafos, Emmanuel disse para nós assim, ele trouxe duas visões, ele traz duas passagens que trata da igualdade. Ele diz assim, o homem e mulher guardam idênticos gêneros perante a lei da vida. Idênticos direitos, leis da vida. Depois ele diz, e ambos, análogas características de imortalidade. Nos dois, os mesmos atributos do Espírito Eterno. Então, nesse começo, ele mostra para nós uma igualdade que existe entre esses gêneros, entre esses sexos, na verdade. E depois, então, aqui, a partir do terceiro parágrafo, é quando ele traz para nós, então, a diferenciação. Quando ele diz, entretanto, a sabedoria da criação entregou à mulher as chaves da vida. Então, eis aí um elemento a mais dessa igualdade. E depois ele vai falando, né, sobre a importância, né, que a mulher, porque essa mensagem foi dirigida a vocês, mulheres, quando ele coloca que sim, as mulheres têm todo o direito de conquistar o seu espaço e de ombrear com os homens nas suas conquistas, nas suas ambições, nos seus sonhos, mas é importante, quando ele coloca para nós aqui, lembrar desse atributo extra. Por isso ele diz aqui no final, nesse trecho que a gente já leu, recorda que podes ombrear com todos eles em matéria de trabalho e habilitação, entendimento e responsabilidade. Mas é preciso pensar que Deus não confiou aos homens os dons que te concedeu na perpetuação da vida e no sustento do amor. Vem aqui então, para a gente poder finalizar, exatamente isso, de que forma que nós vamos compreender esses atributos, essas responsabilidades que a mulher, por exemplo, recebeu pelo fato do espírito ter reencarnado num corpo feminino, de que forma que ela vai lidar com isso diante das culturas onde ela reencarna, de acordo com a cultura onde ela reencarna, de acordo com as aspirações que o espírito traz. Ainda bem que nós atrasamos só 2 minutos, né, Dudu? Porque o espírito tem, então a gente vê assim, olha, as mulheres querem. Então nós vemos hoje, né, há pouco tempo, uma estatística que foi mostrada para nós, que mostrava que nas universidades as mulheres compõem agora a maioria. Ali de 55% a 60% hoje dos alunos universitários são mulheres. E isso mostra essa grande necessidade, esse grande desejo que as mulheres têm de se desenvolver intelectualmente, de conquistarem o seu espaço, mas como lidar com isso diante dos atributos que nós encontramos? Que vemos, por exemplo, mulheres que optam, olha, eu não tenho interesse em constituir família, eu posso ter ali os meus relacionamentos e tudo mais, mas não quero ter família. Mas espera aí, o corpo dela tem essa constituição, quer dizer então que aquele instrumento vai ser um instrumento que vai ficar guardado, enferrujado, sem uso, pelo fato dela desejar realizar seus sonhos? Isso não é uma crítica, é apenas um questionamento que a gente faz de que forma que nós lidamos com isso. Porque são muitas mudanças na nossa sociedade que ela vem vivenciando a partir desse entendimento que nós temos. De desejar, por exemplo, de conquistar, de querer ter liberdade, de querer ter liberdade de pensamento, liberdade sobre o próprio corpo e tudo mais, mas no que isso interfere nos compromissos do espírito? É aquela mesma situação que nós colocamos, quando, por exemplo, né, nessas últimas 2, 3 décadas, as mulheres começaram a trabalhar, porque antes era, né, salvo algumas exceções, era aquela cultura que o homem era provedor do lar e a mulher cuidava da família. Aí então as mulheres começaram também a trabalhar e os homens passaram então a ter que olhar para a família como também coeducadores e não deixar apenas as mulheres essa responsabilidade. Essa mudança de perfil
em que os homens passaram a olhar para a família, aprenderam a cuidar dos filhos, aprenderam a dividir as tarefas domésticas, isso foi um choque cultural muito grande que a nossa sociedade ocidental teve que vivenciar. Então, dentre outras formas, a própria liberdade sexual, onde a sexualidade passou a ser vivida de um modo muito mais livre, muito mais espontâneo, sem aqueles preconceitos do passado. Quais foram as consequências que isso gerou sobre nós, espíritos encarnados, vivemos essa liberdade sem compreendermos as responsabilidades? Então são várias e várias mudanças que nós estamos observando nessas últimas décadas que a sociedade vem vivenciando, só que é uma sociedade pouco espiritualizada, no sentido de compreenderem si como sendo espíritos que encarnam, fazendo, compondo essa sociedade. Isso para nós, então, é o grande desafio. Porque, infelizmente, pelo fato de nós não estarmos estudando a nossa natureza espiritual, e a doutrina espírita nos proporciona isso, pelo fato de nós não estarmos estudando a nossa natureza espiritual, nós estamos aprendendo, infelizmente, através das tentativas de erros e acertos. Então a gente vai vivendo, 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 deu errado, a gente conserta. Só que quando dá errado, vem ali as provas e expiações. Esse empirismo é um problema para nós. Porque nós poderíamos, através do esclarecimento, estamos a vivenciar no dia a dia. E é um aprendizado mais doloroso. Porque se você vai aprender através dos erros e acertos, os erros trazem consequência. Os acertos trazem benefícios, mas os erros trazem suas consequências. E esse é um grande problema. Então a sociedade vai ter que aprender, né, através dessas experiências difíceis, até que comece a se educar a partir de princípios espirituais. E não se educar apenas a partir de uma visão terrena. Então, meus amigos, fica para nós aqui essas reflexões em torno, né, da experiência feminina, mas também da experiência masculina, mas da experiência dos sexos que os espíritos, então, adotam para suas experiências reencarnatórias e quais são exatamente ali as suas consequências evolutivas. Dudu colocou aqui, há mulheres e homens que não geram, mas incluem em sua vida adoções que farão dessas vidas futuras novas gerações de vidas no planeta. O número de adoções parece estar em alta e assim a vida segue limitada, com o número de habitantes, mas diminui um pouco. Nesse caso aqui, Dudu, a gente coloca que a questão de gerar ou não gerar acaba sendo uma limitação biológica, mas o instinto de paternidade e de maternidade continuam e aí então vem as adoções. Mas agora tem pessoas que simplesmente dizem, eu não quero. E aí, então, nesse caso, eu não quero, qual é a consequência desse não querer? Já que, vindo num corpo feminino, além de outras experiências, a maternidade também faz parte dela. E é claro que nós vamos encontrar mulheres que reencarnam para trazerem a sensibilidade e usarem esse instinto materno para a sociedade como um todo, e não para a geração de um filho. Agora nós vamos encontrar pessoas que não trazem essa sensibilidade. O que isso gera para o espírito, então, como consequência? Eis aí a questão. Angelina colocou um negócio muito desse tipo de estudo, nos acrescenta, né? Muito legal. Né? Aí só perguntando ao Rui, né? Trazer então ele aqui para participar com a gente depois, para trazer esse entendimento. Né? Porque realmente a gente vê que é um tema bastante instigante. A gente vê hoje, né? Nós tivemos, por exemplo, para a gente finalizar, para não estourar o nosso horário. Vou de abraço. Nós tivemos no congresso do espiritismo.net, nesse fim de semana, que muitos de vocês acompanharam, um excelente congresso, diga-se de passagem, como é interessante, né, o equilíbrio que existia entre palestrantes mulheres e palestrantes homens. E a sabedoria, a grandeza, o conhecimento, né, então tudo isso mostrou para nós que todos nós somos iguais. Mas há muito tempo, se nós voltarmos 30 anos, as palestrantes mulheres eram muito poucas. Porque gestão, dirigentes, expositores, isso era papel de homem. Porque era uma questão cultural.
E aí então a gente começa a ver, né, a grandeza das mulheres também participando desse tipo de evento, de outros tantos, né? Pois é, a competência está no espírito, mas a cultura limita. Agora não, agora a cultura começa a se abrir. Então nós vemos ainda muitas limitações nesse sentido, né? Porque ainda é um processo de transformação que nós estamos vivenciando, que talvez daqui uma década, duas décadas, três décadas, a gente vê uma sociedade plenamente igual, plenamente igualitária nesse sentido de abrir esses espaços. Mas por enquanto a gente vê uma luta muito grande, tanto é assim que nós temos, né, leis que protegem mulheres, nós temos debates na sociedade com relação à igualdade de salários, de cargos, né, enfim, quantas e quantas barreiras de profissões que precisam ser ainda abertas. Nós tivemos nessa Copa do Mundo, né, alguns jogos em que mulheres foram protagonistas na arbitragem, na narração, nos comentários, né? E, poxa vida, é o começo, né? A gente começa a ver, poxa, que legal, elas estão conquistando o seu espaço, estão começando, ainda tem muito que se conquistar. Fechando aqui então, a Fabi colocou, mas a cultura de todos os tempos, né, somos nós que produzimos, né? Vamos evoluindo e tudo vai mudando, né? É uma questão de mudança dos próprios indivíduos. Mas é isso, pessoal. Fechando por aqui, Soldado, olha só que interessante isso, né? O mundo feminino, só amor e carinho. Mas o que faltaria nesse mundo sem a presença masculina? E é isso que nós estamos questionando. Esses atributos do homem e da mulher na construção de uma sociedade, o que faria uma sociedade apenas masculina e o que faria uma sociedade apenas feminina? Quais são os atributos que os dois sexos vão trazer para manter o equilíbrio entre tudo isso? Essa é a grande questão que nós não compreendemos. Porque a nossa visão é de homem e mulher. Na parte espiritual, nós estamos vendo espíritos passando por essas experiências. Eis aí a grande questão. Então a gente vê, por exemplo, né, a sociedade das Amazonas. As mulheres guerreiras e coisa e tal, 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 tal. Sem a presença masculina, como é que seria essa sociedade? Será que ela se desenvolveria em todos os aspectos necessários? Enfim, ficam aí essas muitas e muitas interrogações, porque nós ainda temos tão pouco para compreender sobre tudo isso. Então é isso, pessoal. Fechando por aqui o nosso estudo de hoje, né? Confesso que o nosso estudo foi feito quase de improviso, porque pelos problemas técnicos, né, que vocês viram no início,